folhas deste jornal estão ainda bem vivas de sangue e de sonho. Vivas de tudo que faz parte de nós próprios. Mas que amanhã não serão mais do que papéis velhos. É nelas que o mundo se revê como um espelho deformado pelos homens. Participam do nosso destino, ajudam também a escrevê-lo e são elas que acordam às sete colinas da cidade, nos pregões dos garotos dos jornais, que são os galos de Lisboa. O sol envergonhado não tarda e quando surge, já cá estão na rua os que vão para o trabalho, alvissareiros como os pardais das árvores, em bandos apressados e que dão voz à cidade. Vêm das ruelas pasmadas de contrastes entre esta luz maravilhosa e o caserio cansado de séculos e de dor, e das avenidas onde o sol espirra como um rio dourado que conquistasse a liberdade. E o ritmo de Lisboa cresce, angustiado talvez, no apelo das sereias das fábricas e dos navios ancorados às muralhas, no frenesi do cais da ribeira e do repicar das ferramentas nos estaleiros, nos passos ligeiros dos que receiam chegar tarde, ou ainda na expressão inquieta dos que parecem perdidos no meio de tantos caminhos, onde o mal e o bem se cruzam, como ramos nascidos da mesma árvore. Aqui é tão intensa a vida que o jornal lhe dedica noticiário à parte. É a minha secção. E só eu sei, muitas vezes, o que fica para além das linhas breves que dão um acontecimento que se julga vulgar. Esta, por exemplo, acompanhei-a bem de perto. Vítima de acidente numa passagem de nível. Há acidentes todos os dias numa grande cidade e eu conheço muitos destes pequenos dramas. Habituei-me a gostar da cidade desde que vim para o jornal e sempre que posso, deixo-me andar por essa rua fora, um pouco à deriva, até me aproximar do Tejo, para onde Lisboa atira muita coisa que enjeita. É por isso que nos cais se sentem mais vivos os contrastes da vida, como se o passado e o futuro ali se encontrassem para uma viagem ignorada. Os rapazes sonham em partir, decorando nos olhos dos velhos marinheiros sem barco as rotas dessa viagem. Há mastros que parecem suplicar, outros abrem os braços para o sol, como se quisessem prendê-lo e entregá-lo a estes vagabundos sem horizonte. Conheço a vida de muitos deles sem nunca lhes ter falado. Tantas vezes os tenho seguido para melhor os compreender. Também eles foram comparsas desta notícia de três linhas, que não dá nomes e parece um acontecimento vulgar. Foi aqui, encostado a este candeeiro, comecei a desvendar esse drama sem história. É possível que eu contá-lo, ponha nele alguma coisa da minha imaginação, traindo a realidade. Mas os homens, sempre que contam, formam os factos ao sabor da sua fantasia. Há precisamente 48 horas que tudo se precipitou. Eu já tinha visto mais vezes aquele rapaz que fora embarcadiço e agora fazia uma vida misteriosa. Chamavam-lhe por aqui o Meia-Lua. Era um desses homens que todos criámos e depois condenamos por não sermos capazes de arcar com as nossas culpas. Era melhor que não tivessem vindo. A guarda fiscal anda com o olho em cima de mim. Temos que jogar tudo nesta altura. Mas sou eu que me arrisco. Negócios destes não aparecem todos os dias, homem. E se tu não queres? Parece que estás embaraçado. Não me atrapalhe com tão pouco. Já sabem que a vida para mim é uma coisa qualquer, para se gastar como um par de sapatos. Já sabes. Se te apanharem, tu não conheces quem te entregou este embrulho, hã? Tens a pistola? Tenho. Bem, adeus. Adeus. Vens aqui cheirar. Já te disse no outro dia que não me aparecesses mais. Ou fazes agora serviço por conta da guarda fiscal? Não me julgues por ti. Queria pedir-te que fosses ver o nosso filho. Não tenho filhos. Se o visses, talvez mudasses de vida, Alfredo.
Acaba-me com essa lenga-lenga do costume. Faço a vida que me apetece e que escolhi. E afinal, faço eu se não negociar como tantos outros. O negócio é um trabalhinho limpo. O senhor traz miséria pior que a dos pobres. Tu bem o sentes. Por muito que queiras fingir, já não és o mesmo. Por isso te proibi que me procurasses. Acabou-se. E o nosso filho? Que nome lhe vais deixar? Nenhum. Não tenho filhos. Vem comigo, Alfredo. Podemos ainda recomeçar. Não, nada mais quero de ti. Tenho de raiva. Só agora? Sim, agora e sempre. Sabes bem que tenho as minhas dúvidas sobre aquela prisão. Só tu sabias. Eu? E essa gente que te acompanha agora? Se apareci metida nisso, foi porque julguei que era capaz de levar à tua antiga vida de marinheiro. Ainda penso que sim. Por isso vim hoje e virei todos os dias, mesmo que me ameaças. Faço pelo nosso filho, por ti também. Não queres vê-lo? Tenho a certeza de que ao pé dele, com a minha ajuda, serás capaz de dizer que não é essa gente que te não deixa. Tens razão. Não acredites no que te disse. Estava a brincar contigo. Preciso recomeçar a vida nova junto de ti e do nosso filho. Mas esses malditos não me deixam com o negócio. Amanhã mesmo hei de ir pôr tudo a limpo com eles. Mas guarda isto agora. Peço-te. É a última vez. Não vais perder-me agora, com certeza. Agora que eu estou disposto a regenerar-me. Cuidado, o guarda-fiscal está a vigiar-nos. Vamos sorrir. Isso mesmo. Logo à noite parece que é para mudar-se o amor. É a última vez. Vai, anda. Até logo. Quando entardeceu e os contrastes se esbateram com as sombras da noite, embrenhei-me naquele bairro que não me canso de conhecer, talvez porque sempre encontro nele novos motivos para o achar diferente. A meio desta escadaria a subir para o céu, com a luz diante de um lampião lá ao alto, está um prédio esguio e torto, como uma planta estranha, que sua ânsia de chegar às estrelas galgasse por cima dos outros. Era a hora de recolher à sua mansarda um vendedor de bonecos que ele mesmo faz e pinta, o Vossa Senhoria, um misto de artista e de filósofo popular que para ali veio há anos esconder um drama qualquer. Sempre que ele regressava, já lá se via o Pardal, um mudo que fala com a sua gaita de beiços, e ia fazer serenatas à gaivota, uma rapariguinha tonta que só pensava num marinheiro que ela entendia que devia vir do fundo do mar. Da no alto mar, quem trago no meu sentido. Por isso, o Pardal queria ser marinheiro e ter uma camisola. Todas as noites, à mesma hora, a gaivota vinha para aquela janela embalar a sua filha, uma boneca que alguém lhe dera. Oh.
lá dentro em casa, a Marlene, sua irmã, preparava-se como sempre para sair. Vais comigo? Talvez. Vou lá depois. Tenho para aí um negócio a resolver. Sempre no vosso. E vale a pena ao menos? Que tens tu? Pouca paciência. É Pardal! Cala-te lá com essa sanfona! Não faça barulho. Sempre que o Pardal toca, ela adormece. Dá-me a camisola que prometi ao Pardal. Pode ser que ela assim se cale. Pior que um tagarela. Só um mudo que toca a gaita de beiços. Vamos depressa, depressinha! Estás a olhar para mim? Tens saudades de tempo de embarcadiço. Percebi-o nos teus olhos. Não me digas tolices. Saudades. Não posso ficar à espera que acabes. Eu não me demoro, vou lá ter. Se encontrares o marinheiro, diz-lhe que eu estou aqui e que a nossa filha já adormeceu. Para ver se acabas com as sernatas. Estamos à tua espera, Pardal. Pedro, tudo bem? Pardal, tudo bem? Thank you.
não o devias ter trazido. Queria que o visses. Julguei que ficarias contente. Agora que prometeste mudar de vida. Ah, é verdade. Já me esquecia. E pronto, eu. Desculpa. Agora me lembro. Eu voltaria ao fundo dos porões a desfazer-me de trabalho, enquanto tu ficarias em casa à minha espera. Uma dessas casas como se vê nas fitas. Não era feio. Não te faças mais cínico do que és. Cuidado com essa língua, viste? E nada de alterares a voz. E se comigo não dar resultado, o embrulho. Não o tenho. O que fizeste? Mas fala, anda! Entregaste-o à guarda. Não. Mas devia tê-lo feito. Seria melhor para ti. Seria melhor para os dois. Talvez. Tu ganharias a tua parte como denunciante, como fizeste outra vez, não? Sabes bem que naquela altura ainda esperava que te regenerasses. Nessa altura, claro. Mas desta vez... Descanse. Apesar de o mereceres, já agora não seria capaz. Vê-se bem que não tens coragem. Repara que estamos sós. Que é noite. Lá em casa souberam para onde vieste? Não. Vai buscar o embrulho. Eu espero-te aqui. Não o tenho. Não. O que fizeste então? Atentei naquele ruído estranho que logo o silêncio esmagou. Só mais tarde compreendi o que significava. Thank you.
O barco era o único que andava no mar. Fiquei sozinho agarrado ao leme e tive que dar ordens. Máquinas a toda a força! Arré, arré! Até o mar teve medo da minha voz e tenho a impressão que fui ouvido no fim do mundo. O telegrafista aflito queria pedir um SOS, mas eu recusei. O barco que eu comando nunca está em perigo. Tu és o melhor capitão de todos os barcos que andavam no mar. Sentimento. E achei que devia ficar até perceber o que se passava. Tinha a certeza que havias de chegar. Que a menina
velha barcaça abandonada, que antes era um esquife de ilusões mortas, encheu-se de luz com aquela vida em promessa que o destino entregara aos vagabundos do cais. Eles cantavam por alguma razão. Talvez esse dia lhes tenha trazido tudo o que precisavam e não têm. Ou algum deles convenceu os outros de que aquele barco vai navegar por fim. Viste a minha irmã? É a primeira vez que não a encontro a esta hora. Deve estar no barco dos fantasmas. É ela que canta com eles. És capaz de ir buscá-la? Para quê? Deve ser feliz agora. Deixa-a ser feliz. Estou a estranhar desta noite. O que se passou? Nada. Sabes que te conheço. Não dançaste. Não deste uma palavra no bar? O negócio não te correu bem? Qual negócio? Esqueces-te depressa. Ninguém apareceu. Era um arranjinho de contrabando. É por isso que estás enervado. Não estou enervado. Vê se acabas com essas histórias. Pensei que fosse algum encontro com mulheres. Não falei com mulher alguma. Sou eu que te digo, hein? Era o que faltava agora, ter ciúmes. Uma mulher como tu não pode ter ciúmes. Nem amor. Para que este outro barco? É um berço. Já dormem. E a gaivota adormeceu também. Que nome lhe havemos de dar? Que interessa o nome? Acho que sim. O nome pode influir. Eu cá chamo felicidade. Eu estava de esperança. E se fosse Maria? Não há mulher que se não chame Maria. Maria quer dizer tudo. Olá, felicidade. Onde está ele? Me foi buscar e trouxe a menina. O marinheiro.
Não. Não és tu. Tu não vieste do fundo do mar. Eles não acreditam, mas eu sei que há marinheiros que voltam. O Pardal também há de ser um bom marinheiro. Valente e amigo de trabalhar. E gosta de ti. Ele não vê outro sol nesta vida. Eu não. Não digas isso. Não tens quem mais goste de ti. Fala-lhe logo quando ele vier. Os marinheiros têm cabelos azuis. Se não vier hoje, eu vou procurá-lo. E a Manjá não gosta que os procurem. É ela quem os traz. É ela quem manda no mar. Quando a lua nasce, ela vem com os marinheiros valentes que levou consigo para o fundo. Andei! Andei! Logo te conto quando se forem embora. Vamos embora. Não vale a pena sair. Se encontrarmos o meio-lua, ele dá. Ele dá sempre. Vamos. Vou buscar a gaivota. Deixa-a ficar. Pode ser que ali sim também. Mas tem uma criança que lá puseram esta noite. De quem é a criança? Seja de quem for, isso não interessa. Sempre a queres afastá-la de mim. Porquê? Enganas-te esta vez. Não a tragas. Para dizer que ou tu ou o sol estão enganados. Nunca te vi de dia. Costumas estar a dormir a esta hora. Se te falta o sono é porque preparas alguma das tuas. Pois já o fizeste. Acha que tenho que lhe pedir licença para vir ao cais? Não, que ideia.
Até gostava de te ver por aqui de dia. Mas com a tua camisola de embarcadiço. Eras outro nesse tempo. Eu ajudei a comprar os pregos. Se não fossem as mulheres, o que havia de ser os homens? Soltamos a mão. Deixa-te de graça. O senhor é muito sério. Mais sério é vocês ouvirem a criança a chorar. Começou agora? Não devia ter principiado. Tu é que és o guarda. Sai daí, meu bocado de noite. Adivinhas o que trago nesta garrafa? Não é o que penso. Ainda hoje não bebi um bafozinho. Quero levar a gaivota. É ela que toma conta da menina. Olha para lá. Já sei para que traz a terramento. Vai ficar bonito. Mas como apareceu aqui a criança? Vocês não viram nem desconfiaram? Alguma dessas mulheres que por aí há, que nem mãe se lhes pode chamar. Mas não faz mal. Não lhe falta pais nem mães. E o Pernal? Fui trabalhar para ela. Receias alguma coisa? Só tenho bonecos e tintas, como vês. Nem sequer vendo pistolas de barro. Acho que os rapazes não devem brincar com coisas dessas. Fecha. Não recebo visitas de cerimónia. Deixe-te graças. Sei bem que não gosta de mim. É claro que não lhe levo nada por isso. Já sei. Mas enganas-te se julgas que tenho alguma má vontade contra ti. Conheço-te de criança. Não tenho infância para recordar. Tens razão. Mas talvez não seja mal dizer-te que conseguiste depois tomar por bom caminho. Não interessa. Não foi para ouvir essas histórias que me chamou, com certeza. Vá direito ao fim, diga o que quer. Acalma-te. Estou calmo, mas tenho pressa. Pressa de quê? Parece que pretendes gastar a vida hoje mesmo.
O tempo nem por isso corre mais rápido. Acreditas que sou teu amigo? Queria pedir-te um favor. Que reconsideres. Que penses vida que leves agora. Antes que sejas obrigado a arrepender-te. Mas já sem remédio. Eu sei que não andas satisfeito contigo. Quem lhe disse? Eu faço o que entendo. Não tomes esse ar, meu rapaz. Bem te vejo essas rugas. O olhar inquieto. Dizes uma coisa e estás a pensar outra. E é aos teus pensamentos que me dirijo agora. Lembra-te de que a sobriedade que julgas usar é uma triste sobriedade que acabará mal. Numa cadeia ou com uma bala. Desprezas duas coisas. Não me fazem medo. Mas escusas de gritar. Outra pessoa que te ouvisse julgaria que estás apavorado. E estás de facto. Mas contigo mesmo. Não sabia que adivinhava. Esse sorriso não serve para mim. Por lá atrás dele há uma dor que não consegue se esconder. Talvez mudando de terra possas mudar de vida. Experimenta. Há qualquer coisa que me agarre a este cais. Faz um esforço. E se já for tarde? Se já não puder? És capaz, com certeza. Mas se o que fiz já não tiver remédio? Desta vez enganei-o. Nada tenho que me arrepender. Percebe? Meta-se na sua vida, que também não é clara. Porque veio aqui ter. Nunca se lhe conheceu família. Também mudou de terra, não? Por isso dá conselhos. Pois guarde-os para si. E tenha cuidado comigo, hein? Toma a recomendação à tua conta. Quanto ao resto, desculpe-te. Porque não és pai. Nem percebes o que isso significa. A gaivota disse-me que vai ao fundo do mar ter com o marinheiro. Pobre Tom. Nunca fala noutra coisa. E ela pode levar a menina. Disse-me que a levava. Sabe-se lá no que ela pensa. Vamos falar-lhe. Deixa-me agarrar-lhe um bocadinho. Deves estar cansada. Esta é mais bonita. E a tua filha? Quando o marinheiro vier, tenho a certeza que gosta dela. Esta é filha do pardal. E é feia, é chorona. A tua filha nunca chora. Lá na tua terra, os marinheiros voltam. Voltam de noite. É quase noite. A tua irmã está à espera que vás para casa. Acredita. E lá quem vai ter. E pode não te encontrar. Não sabe que estás aqui. E amanhã, se quiseres, vens ver aquela. Por que não tocas? Gostas de me ouvir? Mas para a gaivota, a sua filha continuava a ser a boneca. E o marinheiro de cabelos azuis que devia vir do fundo do mar não era o pobre mudo que tinha voz na sua gaita de beiços.
Tu é que és a nossa filha. É quase noite. Ele está à nossa espera. Vamos ter com ele. Foi lá que nos ficamos a encontrar. Foi para casa. Vista gaivota. Já viu essa mulher por aqui? Por duas vezes. Não.
Deixe-me. Não devias ter feito o que fizeste. E o que fiz eu? Mais um crime. Este ninguém te perdoa. Comecei. Saber porque me perseguem. Por nada, claro. Não fiz mal a ninguém. Agora não respondes. Respondes tu mesmo. Perguntas e respondes. Mas como querem? Chamem a polícia. Não fizeste mal a ninguém. Para que chamamos a polícia? Então por que me agarram? Queremos falar contigo. Um dia, se pudermos, compra-se uma vela branca para o barco. Está roto. Não pode navegar. E tu não a vias. Mas eu via. E podia pensar que íamos por esse mar fora. Caminha. O que aconteceu? São eles que voltam com a meia-lua. Queres que toque a música de que gostas? Tragam-me o violino. Responda. Agora não. Querem falar comigo. Mas digam depressa que começo a perder a paciência. Porque eu não devia ter vindo com vocês. Nada tenho que fazer aqui dentro.
Porque vieste então? E porque fugiste de nós? Volta-te para ali. E tu? Também me acusas? Chamaste-me negro um dia. E não é? Sou e não tenho vergonha. Mas tu disseste-o com desprezo. E eu sou um homem. E a mim? Rasgaste-me as tinas porque tiraste uma e te disse-me que acabarias mal. E não as pagaste. E tu sabes-te de mim quando eu na taberna estava a contar que tinha sido carpinteiro. E fui. Entendes? Fui um artista. Agora sou trapeiro, mas ando de cabeça levantada. E estas mãos nunca fizeram mal. A mim, ele deu-me os sapatos. E a mim, as cordas para o meu violino muitas vezes. Sempre que rebentavam, era ele que me ajudava. E pedia-me para lhe tocar aquela serenata de que também gosto. Posso também dizer alguma coisa? Ainda bem que vieste. Eu estava a pensar em ti. Ontem de madrugada, ele trazia isto no botão do casaco. É de um chapéu preto. Olhem para o meu filho. Nunca lhe contem.
Quando cheguei ao jornal, a informação estava em cima da minha secretária. Frenético, comecei a contar tudo o que sabia. E o chefe só me disse: escrevi isso em três linhas, não é caso para mais. E de facto, nada parece ter acontecido nestas 48 horas. A cidade parece a mesma, garrida e radiosa, com esta luz mágica que namora os poetas e os artistas. E aquela notícia faz parte da sua vida. Mas a vida dos homens não para. E todos estes caminhos que se cruzam na cidade vão parar à minha secretária de jornal. Às vezes, para uma pequena nota de três linhas, tão anónima como eu.